Oi, meus lords, eu sou a Lidy Pink, estou aqui com tudo separado para montarmos juntinhas mais uma mesa posta de Páscoa em parceria com a loja Mimos que Marcam. Gente, a Mimos arrasa nas peças, me presenteou com mais itens incríveis que eu vou mostrar todos para vocês. Aproveitem para segui-los no Instagram, é @mimosquemarcam, e eles enviam para todo o Brasil. Eu soube que os meus seguidores que fizeram pedidos ganharam um presentinho especial nessa Páscoa. Vou mostrar para vocês também. Então aproveitem para se inspirar nessa mesa encantadora, que será diferente de todas as outras que já fizemos, em tons de dourado e âmbar, com pegadas também em madeira. Vocês vão se encantar. Se vocês querem conferir, já vou pedindo aqui que se inscrevam no canal, ativem as notificações, deixem o seu like e me sigam no Instagram. Lá eu sou @LadyLidyPink e vamos lá! Agora fazer a nossa passagem do material da mesa, iniciando pelos itens exclusivos de Páscoa da Mimos que Marcam. Vamos começar pelo porta-guardanapo, que é um coelhinho andando de bicicleta. Gente, olha que coisa linda essa peça de madeira. E tem detalhes em acrílico espelhado dourado. Ele tem um cachecol dourado. Olha que encanto. E ainda tem um coraçãozinho aqui na ponta da bicicleta em acrílico também. Olha que coisa linda, gente. Digam se não é para se apaixonar. Maravilhoso. Ainda tem uma graminha aqui, muitos detalhes. Perfeito, todo cortado a laser, olha só. Lindo, lindo, lindo. Fiquei simplesmente encantada. Muito bom gosto, né, nessa peça. Além disso, para completar essa linha do coelhinho, ó, tem também o porta-copos ou porta-taças, que ele tem todo esse detalhe lateral, olha só, fofíssimo, e tem esses cortes a laser fazendo o desenho, olha que coisa linda. Folhagens, Feliz Páscoa, cursivo, um coelhinho dirigindo um carro, bem retrô, e outras folhagens na parte inferior. Perfeito, né, gente? Mesclando aí os tons de branco com a madeira. E mais um coelhinho andando de bike. Essa daqui é uma cestinha linda que a Mimos fez, toda vazada na lateral. Olha o trabalho dessa cestinha. Encantadora essa peça. Eu coloquei aqui dentro umas flores, tá certo? Porque eu vou utilizar na mesa com flores, uma cestinha de flores, temática da Páscoa. Mas dentro dela eu recebi todos os porta-guardanapos, olha só. Ela tem essas cordas, um lacinho superior. Dentro dela vieram os meus porta-copos e porta-guardanapos. Mas já pensou vocês fazerem a encomenda e colocarem ovinhos, chocolates e presentearem alguém especial? É um presente lindo, né? Essa cestinha. Ou vocês podem também fazer a encomenda para guardar suas peças e ainda usar na mesa posta, como é o meu caso, que eu vou usar como uma cestinha de flores, que vai ficar fofo demais. Outra coisa que eu ganhei foi esse nome, Feliz Páscoa, que é uma peça decorativa de madeira, olha só, todo cursivo, todo cortado a laser. E eu soube que todas as minhas seguidoras que fizeram as primeiras encomendas de Páscoa receberam esse nome, Feliz Páscoa, e eu ganhei também. Olha que coisa linda, gente, fiquei super feliz. Outro item da Mimos, que eu não ganhei agora, eu ganhei na primeira mesa de Páscoa que eu fiz pra vocês esse ano, foram essas pegadinhas de madeira. E vou usar nessa mesa de um jeito diferente, tá certo? Então vou aproveitar as pegadinhas da Mimos também para fazer na composição da mesa. Os outros itens que nós vamos utilizar serão guardanapos brancos, essas flores no off-white, cenourinhas, coelhinhos de pelúcia, ó, com esse pelinho champanhe para combinar com os tons da nossa mesa. As taças, escolhi o modelo Diamond, utilizaremos no âmbar e no transparente com a borda dourada. Os pratos serão brancos com borda dourada, um prato para a refeição principal, prato para entradas e o suplá dourado. Também, ó, com uma pegada aí diamond, também de diamantes, tá certo? E os talheres, utilizaremos garfos e facas para entradas e para o prato principal, dourados também. Além disso, vou fazer a mesa com toalha de mesa, tá certo? Então, já forrei a minha mesa com essa toalha linda.
que eu tenho aqui em casa, ganhei há alguns natais atrás da minha mãe, e ela tem folhagens assim também, ó. Toda bordada com folhagens, então vai ficar lindo com a nossa paleta de cores aí da mesa de Páscoa. Vai ser uma mesa maravilhosa. Vamos iniciar nossa montagem. Vamos iniciar a nossa mesa posicionando os suplás. Centro de mesa, vou colocar essa base em madeira já para demarcar o local. Olha só. Agora colocaremos os nossos pratos para a refeição principal. Hora de posicionar os pratinhos para entradinhas. Posicionaremos agora garfos e facas. Garfos à esquerda e facas à direita. Pessoal, esse é o posicionamento de talheres quando você vai servir prato principal e entrada. Então, com os talheres menores, que são talheres de sobremesa ou garfo pequeno, a pessoa come a entradinha juntamente com a faca pequena, que é a faca de sobremesa. E depois, retira-se, né, esse pratinho quando a entrada termina. Retiram-se também os talheres da entradinha e fica só a faca principal, o garfo principal e o prato principal para a refeição. Vamos agora posicionar na mesa os porta-copos, tá? E, gente, eu decidi acrescentar à mesa esse outro porta-copo, que ele também é da Mimos. Olha como ele é lindo. Todo cortado com arabescos. Eu quis fazer um duo, né? De um neutro branco e do outro temático da Páscoa. Então, vou utilizar dois. Agora, porta-taças à direita. Colocaremos as taças à direita. Passei os porta-guardanapos pelo meio dos guardanapos e olha que fofurinha esse grupo de ciclistas aqui, ó, pedalando para levar os ovinhos de Páscoa, né, para todo mundo. Gente, coisa mais linda do mundo. Estou simplesmente apaixonada por esses coelhinhos. Agora os guardanapos. Gente, socorro! Eu não tenho maturidade para esses porta-guardanapos. Como eles ficam lindos na mesa! São peças realmente encantadoras. Estou muito, muito, muito apaixonada.
esse aqui foi o resultado final da nossa mesa. Olha que coisa mais linda. A cestinha, eu retirei a corda, né? Que era como se fosse a alça da cestinha. Utilizei aí como um cachepô com flores. Ficou lindíssima. Olha que fofura. A cestinha de flores é lindo, né? Estamos aqui também com os lugares à mesa, utilizando dois porta-taças. No que é desenhado de Páscoa, eu utilizei uma taça transparente. E no que é branco, né, que é neutro, utilizei a taça âmbar. E o nosso PG lindo de coelhinho na bike. Perfeito, né? No centro de mesa, coloquei esse meu coelhinho fofíssimo, só que aí eu coloquei um lacinho. Aí ficou com cara de coelhinha. Coloquei o lacinho que veio na cestinha, olha só, ficou fofo, né? Um lacinho de fita aí na cabecinha da coelhinha. E aqui também, cenourinhas. E em volta da base de madeira, coloquei as pegadas. E olha que detalhe lindo que ficou as pegadinhas em volta. Muito fofo, né? Aqui do outro lado, coloquei a placa de Feliz Páscoa. E coloquei dois mini coelhinhos de pelúcia. Uma coelhinha e um coelhinho fofíssimos. Então, a mesa ficou nessa composição maravilhosa, né? Bem mais clássica, menos colorida, né? Muitas vezes na Páscoa o pessoal utiliza muito candy colors, muitas cores também. E essa daqui ficou uma mesa mais clássica e mais sofisticada, né? Com detalhes do rústico mesclando com o chique. E aí, quero saber de vocês o que é que vocês acharam dessa proposta maravilhosa. Pessoal, essa foi a minha mesa posta de Páscoa em parceria com a Mimos que Marcam. Ficou linda, estou simplesmente apaixonada. Aproveitem para segui-los no Instagram para adquirir essas peças, porque eles enviam para todo o Brasil e vale muito a pena, né? São para a vida inteira. Muito obrigada por assistir, curtam, compartilhem. Até a próxima e uma feliz Páscoa para todos vocês.